olhazinho pra lá e pra cá. Golpe. Ô sorte. Ô sorte, cheirinho de. Mais um vídeo no meu canal e, mano, hoje é o segundo dia que estamos aqui na praia. A gente foi pro hotel, né? Ontem. Onde fica lá, amor? Paranaguá. Paranaguá, fica uns 40 quilômetros daqui onde a gente está. Vamos descer pra praia e vamos ver o que, que a gente apronta aqui hoje, né? Vai ser mais um vlog aqui no canal. Temos que ir em algumas lojas, vamos ver se tem algumas coisas. Agora sim, vamos ver se tem algumas coisas diferentes, né? Meu pai já tá lá na praia esperando a gente. Cadê a chave? Guardei. Guardou? Meu pai tá lá na praia esperando a gente, então vamos lá. Compramos uma sombrinha ali. Porque não dá não, viu? Mas queimou tudo ontem, né? Queimou. O sol tá muito quente, né? A praia tá lotada. Ontem e hoje, né? É. Ontem tava mais. Mano, tem muita gente. Colocamos nossa sombrinha aqui já. O cooler tá aqui. Agora vai. Aqui, aqui, ó. Passa aí, deixa eu passar. Ah, mas que é isso? Tá passando aí. E aí, beleza? Olha lá, ó. Pular agora. Bora? Não. Bora! Partiu! Passa o protetor solar aqui e já tá descendo. Compramos três sombrinhas. Agora ficou bom, viu?
Bom, gente, vamos ali agora, numas lojinhas. É tipo um centro da cidade aqui. Vamos ver se a gente encontra algumas lembrancinhas pra levar, né? Hoje o sol não tá tão quente, né, amor? Não, tá frio. Mano, ontem tava muito quente. Vamos atravessar a rua aqui. Essa daí está parada mais ali, ó, pra frente. Depois vamos lá dar uma olhada, né? É isso aí, já fomos lá na praia. Tomamos um banho lá. O que você achou, amor? Gostei, só na beiradinha, né? Que eu não vou lá. Ela nem entra muito lá dentro. Mas é isso daí. Vamos entrar aqui em algumas lojas e vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Não almoçou, mano. Aqui a hora passa muito rápido. Então vamos caçar algum lugar, né? Pra comer alguma coisa. E mais um pouquinho na praia e depois vamos embora. Porque temos que sair daqui e ir lá pra... Telêmaco Borba. Telêmaco Borba chama a cidade onde a gente tem que ir. Pra depois de amanhã ir embora lá pra casa. Então rodamos 1000 km já. Depois vamos rodar mais 1000, então são 2000 km que vamos andar na S10, mano. É longe, hein, amor? Muito. Mano, é muito longe, velho. Então, vamos... Vamos escolher uma praia mais longe pra ir. É, dá mesmo que Balneário, né? É, de lá pra cá, direto dá 1000. Balneário dá 1100? 92. 1100 km lá de casa. E aqui deu 1000 km, mas fome em alguma cidade, né? Agradecer também o pessoal que conheceu a gente, mano. Até aqui a gente conheceu. Você é louco, velho. Então, muito obrigado mesmo a todo mundo aí que reconhece, né? Olha. É, obrigado a todo mundo que reconhece a gente. Tira uma foto, vem aqui, né? Pra gente trocar uma ideia. Tamo junto demais. Então é isso daí, meu pai tá esperando lá na praia. Vamos lá, ver se a gente come alguma coisa, né? Porque já estamos com fome. Bom, gente, estamos aqui em uma outra, tipo, é uma outra praia, fica pertinho de uma da outra. Olha que lugar louco, mano. Que massa, velho. Aqui é bonito, hein? Aqui tem, é tipo um lugar que você vai lá em cima pra tirar uma foto. Que top, mano. A gente nunca tinha vindo, né, na praia. Achei muito, muito bonito, tem uns lugares muito massa pra tirar foto. Mano, isso é louco. Muito da hora. Até agora a gente não almoçou. Vamos ali comer alguma coisa. E nós temos que meter marcha. Bom, gente, estamos saindo aqui da praia agora. É, vamos rodar aí uns 400 km. Pra chegar onde a gente tava, né? Lá na casa. E depois temos que rodar 600 km até chegar realmente lá em casa. Então, é isso daí, né? Tentei gravar um vlog aqui pra vocês. Mas nosso dia a dia, né? Indo em algumas lojas, lá na praia também.
Espero que vocês tenham curtido. Ficamos 2 dias aqui. Tentei gravar algumas coisas para vocês e curtir um pouco também, né? Sair da rotina um pouco, lá da cidade, correria. Então, deu tudo certo, graças a Deus. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se curtiu, deixa muito seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa o sininho de notificação para não estar perdendo nenhum videozão, que vem muita novidade, muito vídeo massa aí pela frente. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!